Olá, gente, boa tarde, como é que vocês estão? Sejam muito bem-vindos para mais uma aula de amigurumi aqui no nosso sábado de amigurumi no Bazar Horizonte. Hoje eu vou trazer uma aula diferente para vocês. O que que eu vou trazer para vocês hoje? Eu vou mostrar para vocês o kit amigurumi Páscoa da Laura. Tudo que vem dentro do kit, né? Que vem no teu kit de amigurumi. E vou mostrar para vocês a receita. E vou fazer um pouquinho da receita para vocês, tá? Mostrar ali algumas partes da receita que às vezes vocês têm alguma dúvida. Mas na verdade o pessoal sempre pede muito para olhar, né? Ver o que tem no kit de Páscoa, da coleção. Amigurumi da Círculo. E hoje a gente vai falar da coelha Laura. Temos o menino e a menina, tá? Na coleção de Páscoa 2023. E eu quero que mostrar para vocês porque é muito, muito, muito sensacional esse kit. Vamos para aula, gente? Oi, Maria Eliana, Silvânia. Então vamos lá, gente, ó. O kit de amigurumi que vocês vão encontrar aí no site do Bazar Horizonte, ele vem exatamente assim, ó. Material completo para confeccionar o seu amigurumi. Você vai estar tá desse jeitinho aqui, é uma sacolinha, tá? Então você pode carregar ela quando você vai fazer o teu trabalho, né? Levar. E ele vem fosquinho assim. Eu acho muito bonitinha essa sacolinha aqui. Aí ele abre e fecha, ó. Olha só, ele abre aqui e você pode guardar o seu kit aqui dentro. E primeiro de tudo, eu quero mostrar tudo que vem dentro, ó. Vem aqui a foto, muito bonita, aqui da nossa coelha Laura. Aí você tem aqui o kit material. Aqui você abaixa o aplicativo Love Círculo, né? Tem acesso para Android e iOS. iOS e iPhone, Scarlett? E aqui atrás vem a nossa receitinha, tá? Nós temos as costas da coelha e o coelho Theo, tá bom? Esse projeto, deixa eu falar para vocês aqui, ó. Esse projeto ele tem 20 centímetros de altura e ele vem aqui, ó, todo esse material. Oi, aqui, ó, a cor mostarda, o verde militar, que é o lançamento da Círculo, o branco, e aqui dentro, ó, vem. Agulha, marcador de pontos, o olhinho número 10 e o agulha 2,5, tá bom? E esse fiozinho aqui que é para bordar o nariz, né? E o olhinho aqui da nossa coelhinha. Então, aqui dentro, vem dentro desse saquinho aqui. E essa agulha, pessoal, que vem no kit, que eu vou abrir para vocês aqui, é a agulha que eu sempre uso aí para costurar meus amigurumis, tá? Então. Eu pego todas as minhas agulhas do kit, ó, e guardo pra costurar, tá? Aqui, ó. Até já vou guardar, tá? Então, já vou colocar aqui, ó, no meu coisinha. Vou pegar aqui o meu marcador de pontos, que tá aqui, também já vou guardar aqui dentro, ó. E esse daqui eu vou guardar porque a gente vai utilizar pra fazer o bordado e o olhinho. Essa agulha 2,5 é pra quem não tem, né, gente? Agulha. É ótimo que vem, porque se você vai dar de presente para alguém o projeto que nem tem agulha, para você incentivar, né, uma criança, um adulto a fazer amigurumi, é muito legal. Quem tem a própria agulha, vai utilizar a agulha. Eu utilizo a agulha número 2, tá bom? Então, vem esses três aqui e mais a fibra, tá? Então, o projeto, ele é pensado para vocês não. Por que o kit de amigurumi? Para vocês não precisarem comprar, por exemplo, um monte de linha. E aí você nem vai utilizar tudo. E aí aqui já tá tudo preparado, né? O tanto de fibra que você vai precisar, o tanto de branco, o tanto de mostarda e o tanto de militar. Este coelhinho, gente, ele tem 20 centímetros, como eu já falei. Então ele é um coelhinho muito facinho de ser feito. Vamos falar um pouquinho aqui, ó. A sainha dele, ele é feita em mostarda. Eu já vou ver aqui para falar para vocês, mas é feito em ponto alto, pegando em bló. Aqui, ó, o corpo, a perninha é feita separado, o corpinho vai junto até a cabeça, tá? Bracinho a gente vai costurar e orelha a gente vai costurar, ok? Então, é isso daqui que vem dentro do projeto. Então, se você vai comprar para você ou vai comprar de presente para alguém, esse aqui é o kit ideal para vocês darem de presente. E como eu falei, né? Vocês vão vir aqui e vão guardar
os fios aqui dentro, né? Eu vou mostrar pra vocês agora, vou deixar aqui os três fios e vou mostrar pra vocês a perninha que eu fiz aqui. Então, eu olhando a receita, eu sempre gosto de trazer pra vocês aqui o que eu acho que fica, que é mais difícil de se fazer, tá bom? Ó, essa receita aqui a gente começou fazendo 6 pontos no anel, né? Eu vou mostrar pra vocês aí como é que faz um anel mágico, pra quem nunca fez. E aí você vai seguir a receita, ok? Aqui na minha receita tá dizendo que a gente começa pelos braços, tá? E a gente faz os braços primeiros, depois a perna. E aí aqui, ó, você faz o corpo, a perna 2, o corpo e a cabeça, é tudo junto, tá? Então a gente vai fazer aqui, ó. Primeiro você vai fazer o braço, que a receita tá aqui. Depois faz a perna número 1, faz a perna número 2 e vai juntar aqui, ó. E vai tá tudo escrito pra vocês. A carreira que você vai trocar o fio. Que mais? Ó, pelas alças da frente que salvamos da carreira anterior. Tá tudo explicado aqui pra vocês. Então, o que que acontece aqui, ó? Na carreira 35, por isso a gente tem que fazer o braço antes. Porque o braço, ele é colocado junto, tá? Ele é colocado junto com o corpo, você já vai tecendo junto. Mas eu dou uma dica pra vocês, tá? Se vocês acharem difícil fazer tecendo o braço junto com o corpo, costura que não tem problema nenhum, tá, gente? Vai ficar da mesma forma, vocês podem fazer o bracinho, mas se vocês forem seguindo aqui, ó, vou ler pra vocês, tá? Encher e trocar para a cor 8001, que é a cabeça. Na carreira 35, fazer 6 pontos baixos primeiro, fixar o braço com 4 pontos e mais 5 pontos para fixar o braço 2. Então, a gente vai fazer o quê, ó? Para fixar o braço 1, a gente faz 4 pontos. Depois, a gente faz 5 pontos e daí, logo em seguida, já coloca o outro braço com 4 pontos, tá? Então, é bem simples. O que que vai ser feito aqui? Você vai fazer lá, né, deixa eu ver, 5 pontos? Vai fazer 6 pontos baixos, aí vai fixar o braço. O que é fixar o braço, gente? Juntar o bracinho aqui, né, vai juntar o bracinho junto e vai fechar ele, o bracinho vai estar fechado e você vai fixar ele com 4 pontos. Vai fazer 5 pontos, vai pegar o próximo braço e vai fixar com 4 pontos, tá? Por que com 4 pontos? Porque o bracinho, ele tem 8 no total. Como a gente vai dobrar e vai fechar ele com 4 pontos baixos, a gente coloca ele junto, tá bom? Então, é isso. Porque o braço eu também achei facinho, mas o que eu achei aqui, ó, que vocês iam precisar da minha ajuda, era na perninha. Então, lá na minha receita diz que na carreira 14, tá, aqui da perna, na carreira 14 aqui da perna, eu tenho que juntar na outra perninha. Então, como é que é? Eu venho, ó, tá dizendo lá na minha perninha, lá na carreira 14, que eu tenho que terminar ela aqui e fazer 2 pontos aqui na frente. Então, o que que eu vou fazer, ó? Terminei aqui no meu marcador e vou fazer 2 pontos pra frente, ó. 1, 2. Lembrando, tá? Beijo, Marilene! Lembrando, gente, ó, que essa perninha, ela tem que ficar, ó, já tava errado, tá, ó? Ela não é pra dentro, ela é assim, tá, ó? Então, o aumento que tem no projeto, ele fica deste lado aqui, tá? E não assim, ó, porque às vezes a gente faz, ó, não presta atenção e faz isso aqui. Depois que eu fiz os 2 pontos, eu vou fazer 2 correntinhas pra juntar. Então, vamos lá, ó, 2 correntinhas pra juntar aqui. Fiz a correntinha e vou juntar aqui no meu último ponto, tá bom? Agora, a gente tem um esqueminha pra seguir aqui também. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou contar 10 pontos, ó, sobre a perna número 1. A perna número 1 é a primeira, tá? Então, vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7... 8, 9 e 10. Aí, eu vou fazer um aumento. Então, eu venho aqui e vou colocar um aumento. Agora, eu tenho que fazer 9 pontos, ó. 1, 2, 3,
quatro, cinco, seis, sete, oito, e aqui, ó, aonde eu juntei nove. 9 pontos. E agora eu tenho que fazer 2 pontos em cima da correntinha. Então, eu venho, desviro ela e vou fazer 2 pontos em cima da correntinha, ó. 2 pontos. Agora, 9 pontos em cima da perninha número 2. Então, vamos lá. Um, dois, ó. Deixa eu amarrar meu fio aqui que eu tinha cortado, tá? Um, dois, todo dois, tá bom? Oi, Michele, Solange, Andréia, Lúcia. Então, eu tô mostrando pra vocês o kit aqui, tá? Que é o kit de amigurumi da círculo aqui. Eu tô mostrando pra vocês a junção da perna, pra vocês entenderem bem aqui, ó. Três, quatro, cinco, seis, sete, 8 e 9. Depois do 9, eu vou colocar um aumento. E agora 10 pontos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, e 10. E vou fazer os 2 pontos aqui do meu em cima da correntinha. Essa carreira nós vamos ficar com um total de 46 pontos, tá? Então, vamos lá. Então, é assim que faz a junção da perninha, gente. Então, o que que acontece agora aqui, ó? Da carreira 16 até a 22, a gente tem 46 pontos. Então, a gente vai subir aqui, fazendo 46 pontos aqui, tá? Então, vamos lá, ó. Vou mostrar um pouquinho aqui pra vocês verem. Gente, deixa eu falar um pouquinho desse projeto. Esse projeto, ele é muito facinho, mas muito facinho mesmo, ó. Que é essa junção aqui, ó, que eu tava querendo mostrar pra vocês, né? Que ele fica com a junção aqui no meio da perninha. Eu vou fazer uma carreirinha aqui e eu vou pegar aqui pra vocês um bracinho, alguma coisa que eu tenha pronta, tá? Pra mostrar pra vocês como é que a gente faz a junção quando a gente quer colocar um bracinho junto, quando a gente não quer costurar. Então, aqui, gente, eu vou mostrar novamente que vocês vão trabalhar direto, tá? Eu vou trabalhar agora aqui com o militar. E depois lá na carreira 34, né, entre a carreira 34, a gente já troca pro fio branco, tá? Então só o corpinho dela que é verde militar. E agora a gente vai falar um pouquinho da saia também, tá? Então quero falar um pouquinho da saia para vocês. Então é assim que vocês vão trabalhando, tá? Vão juntar aqui e beleza. Agora eu quero achar aqui pra vocês alguma coisa. Eu achei, ó. Quando a gente. Não é um braço, tá, pessoal? Não é um braço, mas eu quero mostrar pra vocês como é que é a junção. Vou voltar aqui, ó. Quando a gente quer juntar uma peça na outra, que é o bracinho. Aqui tá dizendo que eu tenho que juntar com 4 pontos, né? Então, como é que junta? Eu vou dobrar pra ficar com 4 pontos aqui, tá? Então, vamos lá, ó. Eu entro na alcinha, esse é o braço, tá? Pensem que é o braço, tá, gente? Oi, Mayra. Então, eu vou ensinar vocês a juntarem uma peça na outra, pra poder a gente colocar o bracinho. Então, ó, vamos fazer de conta aqui, ó. Eu pego a alcinha do braço e a alcinha do corpo, ó. Imaginem que é o braço. Então, ó, lá tá dizendo que é 4 pontos, ó. Um, ó. Dois, não pode pular nenhum ponto, tá, gente? Dois, três e quatro. Então, ali tá dizendo que é 4 pontos no meu braço. Venho e peguei os 4 pontos. Quando você fizer a próxima carreira, ó,
Você vai trabalhar aqui em cima, tá vendo, ó? E o braço, ele vai ficar de lado aqui. É um monstrinho, tá, gente? Mas é só pra vocês entenderem como é que faz o braço. É, muita gente gosta de fazer assim, porque não gosta de costurar, tá? Então, por isso a junção do braço assim, ó. Aí você vem, vai colocar ali onde tá dizendo na receita, e é assim que você junta o bracinho no teu projeto, né? Vai ser aqui na lateral, na verdade. E aqui eu tô juntando só pra vocês terem uma ideia. E fica bonito, ó, e bem acabado, tá? Então, é assim que faz a junção do braço. Então, já ensinei pra vocês a junção da perna e agora também ensinei a junção do braço. Agora, eu vou falar da saia, tá? A saia, gente, ela é o mostarda. Oi, Sandra. E a gente vai trabalhar na carreira 23, que vai estar lá na minha receita, tá? A gente vai trabalhar na carreira 23, né? E vamos trabalhar na cinturinha dela, que é lá onde pega pelas alças de trás. Na verdade, na carreira 24, tá? Você vai arrematar o fio pela parte de trás, aqui, né? E vai fazer... E vai fazer as correntinhas na mesma alcinha, tá? Que vai ser dois pontos juntos. Então, o que que acontece? Em cada alcinha, você vai colocar dois pontos altos juntos, tá bom? E vai fazer... em cada alcinha, depois, você vai colocar três pontos altos juntos. Deixa eu ler de novo. Pera aí pra mim entender pra vocês. Só pra mim explicar direitinho. Pera aí. Ah, oi, Naila! Um beijo enorme pra você. Boa tarde, Edmar. Então, lá na carreira 24, na carreira 23, né, você vai amarrar o fio na parte das costas, tá? É aquele que a gente amarra aqui na parte das costas pra começar o trabalho, né, gente? Aqui. E você vai fazer... Você vai fazer três pontos juntos em cada alcinha, tá? Em cada alcinha, você vai fazer três pontos juntos. A cada final de carreira, fazer um ponto baixíssimo pra poder fechar. Então, o que que acontece? Lá na nossa carreira, pegando na alcinha de trás, eu vou fazer aqui com vocês pra vocês entenderem, tá bom? Então, a gente vai chegar aqui agora e vai trocar o fio pra vocês entenderem como é que é a saia, tá? Então, vamos lá. Vou chegar aqui no meio da perninha, tá bom? Então, aqui, a gente vai pegar agora e vai fazer com vocês uma carreirinha em bloco, tá? Então, vamos lá, só pra vocês entenderem. Então, vamos fazer de conta que a gente tá na carreira 24. Ó, venho e vou fazer aqui a minha carreirinha em bloco. Só pra vocês entenderem a saia aí. Venho... fazendo, eu vim falar uma boa e compartilhar a live, depois vou numa reunião para resolver sobre uma churrasco. Nossa, que delícia, Sandra. Vai lá, beijo e boa reunião. Aí você vai trabalhar aqui, né, fazendo uma carreirinha em bloco, que vocês vão fazer lá na carreira 24, né, pegando na alcinha de trás. E aí a gente quer a cinturinha dela, tá? Então a gente vem aqui... pegando só na alcinha de trás, pra ficar essa alcinha na frente. Então, vamos lá. Exatamente assim. Só pra vocês entenderem bem certinho como é que faz esse vestidinho. Ele é feito com ponto alto, tá? Deixa eu ver, vou comprar pra mim ver, porque eu sei fazer muito pouco amigurumi e aprendo mais. Compra, Silvânia, ó. Aí você já vai entendendo aqui, ó. Se você tiver alguma dúvida, né, vocês sabem que eu tô pulando partes aqui, mostrei como é que junta a perninha, mostrei como é que junta o bracinho e agora eu vou explicar pra vocês como é que faz a saia, tá? Pra não ficar nenhuma dúvida aí a hora que vocês comprarem o kit pra fazer. E eu acho o custo-benefício desse kit muito bom, porque pra quem tá começando ou pra quem vai dar de presente pra alguém, né, ou para quem quer fazer duas pecinhas de Páscoa para decorar a casa, ele é muito maravilhoso. E aí você já tá o kit comprado, né? E acabou, ó. Aí aqui, ó, claro, nós vamos deixar o fio aqui, porque daí a gente vai subir, continuar subindo aqui o corpinho. Mas aqui, vamos fazer de conta que nós estamos na parte de trás. Vou pegar o mostarda aqui, e é na parte de trás mesmo.
Peraí, deixa eu pegar aqui o fio, a pontinha. Vamos ver. Deixa eu achar aqui dentro. Vou achar. Calma aí, acho que tava desse lado, hein, dona Carla? Eu que peguei do lado errado, tá? Ó, tava deste lado aqui. Então, eu vou deixar esse aqui pra lá, depois eu arrumo, tá? E vou pegar aqui. Então, pra gente começar o trabalho, eu vou cortar, tá, pessoal? É, pra ficar mais fácil, mas vocês... É, uma dica aqui, tá? Pra vocês, quando vocês forem fazer a saia, vocês... Quando vocês forem trocar o fio lá na carreira 34 pra branco... Vocês deixem o cortem o fiozinho verde e façam a saia para depois fazer a cabeça, tá? Fica mais fácil. É, olha lá, tô num dinossauro e fico com dificuldade de fazer. A gente sempre tem alguma dificuldade assim, né? Quando a gente pega uma receita nova. Ó, então o que que eu vou fazer aqui, ó? Lá na carreirinha em bló, eu vou pegar e vou levantar três correntinhas, tá? Então eu venho aqui, ó, faço um, dois, três. Esse fio que sobrou aqui, eu vou escondendo ele aqui, ó. Então, em cada alcinha, eu vou colocar três pontos altos, tá? Ó, um ponto alto, mais um ponto alto, ok? Aqui, ó. Então, em cada alcinha em bló, eu vou colocar aqui três pontos altos. Não deixe enrolar o fio, tá? Que nem o meu aqui, tem que pegar o fio inteiro. E aí, você vai trabalhar aqui, ó. E aí, você vai fazer as carreirinhas, tá? Ó. Aí, o que que acontece? Você vai colocar aqui três pontos altos em cada alcinha pra dar o babado, né? Quando você chegar aqui, ó. Quando você chegar aqui do outro lado, você vai fechar com ponto baixíssimo. E vai subir novamente três correntinhas e vai fazer a próxima carreira, tá? Eu vou colocar dois aqui. Só pra gente, ou um também, só pra gente conseguir chegar ali do outro lado e eu mostrar pra vocês como é que é feito o ponto em bló, tá bom? É, gente, eu acredito que esse coelho, sinceramente... Boa tarde, Juliana, Ana Cláudia. Eu acredito que esse coelho, sinceramente, aí em 3 horas ele tá prontinho, tá? Ele é bem facinho de ser feito e bem rapidinho. Em 3 horas, com certeza, ele tá pronto. Aí, você vem aqui fazendo a sainha em ponto alto. Tô colocando um ponto só, tá, gente? Porque eu quero mostrar pra vocês aí, ó. E ele vai ficar, como ele tem 3 pontos altos na sainha, em cada alcinha dessa, significa que ele vai ficar muito armadinho e muito bonitinho, tá? Ó. Como eu só tô fazendo um pontinho, né? Pra chegar lá pra mostrar pra vocês. Oi, Fátima! E mais uma coisa, tá, pessoal? Quando a gente vai pegar uma receita pela primeira vez, que a gente tá pegando uma receita, né, pra ler, é bom a gente ler a receita inteira pelo menos umas 2 vezes, tá? Porque de primeira, às vezes, a gente não entende o que que a professora tá querendo falar. Porque, como eu sempre falo, cada professor tem um jeitinho de ensinar. E, às vezes, a gente fica meio perdido naquilo que a professora tá querendo explicar pra gente... Porque a gente tá acostumado de um jeito e cada professor é um jeito, vocês sabem disso, né? Então, é bem legal a gente ler a receita primeiro. Oi, Fátima, eu tô explicando pra vocês como que vem o kit de amigurumi novo da Círculo de Páscoa e tô mostrando alguns detalhes que eu acho que fica alguma dúvida pra quem tá começando, né, a fazer o amigurumi ou pra quem vai comprar o kitzinho e quer fazer, então eu tô tirando todas as dúvidas dele, ó. Então, eu tô chegando aqui agora no final, tá bom? Ó.
E eu gostei muito dessa cor pra Páscoa. O mostarda com verde, eu achei que ficou muito, muito, muito lindo. Gostei bastante da combinação que a professora fez. Ó. Então, tô chegando aqui, ó. Então, eu venho, ó. Vamos fazer de conta, né, que eu fiz lá os três pontos em cada alcinha. Ficou muito elegante, também achei. Três pontos em cada alcinha. E aí, ó, cheguei aqui no final. Cheguei no final, gente, ó, simplesmente vou prender aqui, tá? Com um ponto baixíssimo. Eu puxo aqui pra não ficar aberto. Prendo com um ponto baixíssimo, tá? E aí, o que que acontece? Vou subir três correntinhas e vou pegar na alcinha de trás. Por isso, a gente fica com aquele degrauzinho bonitinho, ó, na saia, tá? Ó, então eu venho aqui pegando só na alcinha de trás, que é bló, tá, gente? Quando vocês verem qualquer receita escrito pegando em bló, é alcinha de trás, tá bom? Bem assim, ó. Então, você vai ficar com esse degrauzinho. E aí, ó, ele vai ficar exatamente assim. E aqui tá dizendo que você vai fazer quatro carreiras, tá? Isso. Quatro carreirinhas pra sainha. Então, a sainha dela vai dar mais ou menos aqui. Claro, dela vai ficar mais alto, porque aqui não é o lugarzinho da cintura, né? Oi, Ivone. E aí, vocês vão fazer essa sainha. Então, gente, expliquei tudo pra vocês aí, né? Expliquei a junção da perninha, expliquei a junção do braço, expliquei pra vocês como faz a saia. E aí, ele tem um pomponzinho na bundinha, que você vai fazer um pompom, né? E vai acosturar na partinha de trás aqui, né? Aqui, ó. Pompom também, vocês já estão bem acostumadas a fazer comigo. E tem um lacinho, mas a receita tá aqui, bem facinha também. E é assim, gente, ó, vocês vão colocar o olhinho, vão fazer o narizinho, e essa coelha é muito facinho de ser feita, gente, muito facinha mesmo. Compra, Juliana, entra aí no site, tá? Estou em um bingo. Ai, que delícia, Ivone. Compra, essa coelha é muito facinho. Eu acredito que em 3 horas, é verdade, gente, em 3 horas ela já vai estar prontinha aí. E eu trouxe pra vocês todas as partes que eu acho que a gente tem alguma dúvida, né? Então, se você comprar o kit e tiver com alguma dúvida na hora da montagem, pega essa aula e dá uma olhadinha, tá bom? Gente, um beijo pra vocês, muito obrigada. E quarta-feira a gente tá de volta pra mais uma aula aqui com vocês, o sábado do Amigurumi. Beijão!